Imaginemos que tínhamos a equação 7 vezes x igual a 14. Antes de tentarmos resolver esta equação, quero que pensemos um pouco sobre o significado disto. 7x é igual a 14. Isto é o mesmo que dizer 7 vezes x é igual a 14. Talvez consigam fazer isto de cabeça. Podem ir à tabuada do 7 e dizer: 7 vezes 1 é igual a 7, portanto não dá. 7 vezes 2 é igual a 14. A resposta é 2. Conseguíamos resolver isto imediatamente. Bastaria experimentar com vários números e chegaríamos à resposta certa: 2. Neste vídeo vamos aprender a resolver isto sistematicamente. Vamos perceber que, à medida que as equações forem ficando cada vez mais complicadas, deixaremos de conseguir resolvê-las de cabeça. Portanto, é fundamental que saibam resolver estas equações. Mas, ainda mais importante do que isso, que também saibam o que elas representam. Isto quer literalmente dizer: 7 vezes x é igual a 14. Em álgebra, não escrevemos aqui o sinal de multiplicação. Quando escrevemos um número junto a uma incógnita, significa que estamos a multiplicar. É uma notação abreviada. De uma forma geral, não usamos o sinal de multiplicação porque pode ser muito confuso. X é a letra mais frequentemente usada para a incógnita em álgebra. E se escrevêssemos 7 vezes X. É igual a 14, se o sinal de multiplicação o x não saíssem muito bem, poderia parecer x, x ou vezes vezes. Por isso, normalmente nas equações, particularmente se a incógnita for o x, não usamos o sinal tradicional de multiplicação. Podemos usar algo deste género. Podem usar o ponto para representar a multiplicação, podemos escrever 7 vezes x é igual a 14. Mas isto também é vulgar. Se quisermos multiplicar uma incógnita por um número, escrevemos simplesmente 7x. Isto, por exemplo, significa 7 vezes x. Para compreendermos como podemos resolver esta equação, vamos visualizar isto: 7 vezes x, o que é isso? É o mesmo que... Vou reescrever a equação, mas vou fazê-lo de forma que permita visualizar isto. 7 vezes x significa adicionar x a si mesmo 7 vezes. É essa a definição de multiplicação. É x mais, x mais x mais x mais x mais x. Deixem cá ver. Temos 5x mais x mais x. E temos aqui a incógnita x 7 vezes. Isto é 7x. Vou escrever. Isto aqui é 7x. Esta equação diz-nos que 7x é igual a 14. Isto é igual a 14. Vou desenhar 14 objetos aqui. Suponhamos que temos 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Estamos a dizer que 7x é igual a 14 objetos. São declarações equivalentes. Desenhei tudo isto para que percebam o que vamos fazer quando dividirmos ambos os lados por 7. Vou apagar isto aqui. O passo típico quando. Ah, não queria fazer isto, vou fazer assim. E voltar a desenhar o último círculo. De uma forma geral, quando simplificamos uma equação, queremos eliminar o coeficiente. O coeficiente é o número porque multiplica a incógnita. Multiplicamos a incógnita por um número. É o mesmo que dizer coeficiente vezes incógnita. Quando isso acontece, neste caso concreto, dividimos ambos os lados por 7. Dividimos ambos os lados pelo coeficiente. Se dividirmos ambos os lados por 7, quanto é que isto dá? Ora, 7 vezes algo a dividir por 7 dará esse algo. Os 7 cancelam-se e 14 a dividir por 7 é igual a 2. Então a solução é x é igual a 2. Mas vamos ver se entenderam mesmo o que aconteceu aqui. Ao dividirmos ambos os lados por 7, estamos de facto a dividir ambos os lados por 7. Esta equação diz-nos que isto é igual àquilo. O que fizermos ao lado esquerdo tem de se refletir também no lado direito. Se, ao início, ambos os lados forem iguais, não podemos fazer uma operação apenas num dos lados e manter essa igualdade. Eram iguais, por isso, se dividirmos o lado esquerdo por 7. Ok, vou dividir isto em grupos de 7. Há 7x. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grupos. Se dividir isto em 7 grupos, também terei de dividir o lado direito em 7 grupos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7. Se isto é igual a isto, estas pequenas divisórias que criámos, estas 7 divisórias, têm de ser iguais. Podemos dizer que esta divisória é igual a esta, esta é igual a esta, têm todas a mesma quantidade. Há 7 divisórias aqui e outras 7 aqui. Portanto, x tem de ser igual a 2 destes objetos. Portanto, x é igual a. Neste caso, desenhámos os objetos, e é igual a 2 deles. x é igual a 2. Ok, vamos fazer mais uns exercícios para que fiquem com a perfeita noção de que estamos a trabalhar com equações. E, portanto, tudo o que fazemos num dos lados teremos de fazer também no outro. Vou descer um pouco. Imaginemos que tínhamos 3x é igual a 15. Mais uma vez, talvez consigam fazer isto de cabeça. Isto é o mesmo que dizer que 3 vezes o um número é igual a 15. Podem recorrer à tabuada do 3 e descobrir qual é o número. Mas se o quiserem fazer sistematicamente, é importante saber fazê-lo. Podem dizer, muito bem, o que temos à esquerda é igual ao que temos à direita. O que tenho de fazer no lado esquerdo para ficar apenas com a x? Para que isso aconteça, é preciso dividir por 3. E isso acontece porque, se tivermos 3 vezes algo a dividir por 3, os 3 cancelam-se e ficamos apenas com x. 3x era igual a 15. Se vamos dividir o lado esquerdo por 3, para que a igualdade se mantenha, também tenho de dividir o lado direito por 3. Quanto é que isto dá? No lado esquerdo ficamos apenas com x, fica só o x. No lado direito, quanto é 15 a dividir por 3? É 5. Também podiam resolver esta equação de uma forma ligeiramente diferente, embora seja equivalente. Se começar com 3x é igual a 15, poderão dizer-me que, em vez de dividirem por 3, também conseguem eliminar o 3 e ficam apenas com o x. Se multiplicarem ambos os lados da equação por 1 terço. Se multiplicarmos os lados da equação por 1 terço, também dá. 1 terço vezes 3 é 1. Se multiplicarmos esta parte, 1 terço vezes 3 é 1. 1 x é igual a 15 vezes 1 terço, que é igual a 5. E 1 vezes x é o mesmo que x. Portanto, isto é o mesmo que dizer que x é igual a 5. Na verdade, são formas equivalentes de resolver esta equação. Dividirmos os lados por 3 é o mesmo que multiplicarmos os lados da equação por 1 terço. Ok, vamos fazer mais um. Desta vez vai ser um bocadinho mais complicado. Vou mudar a letra para a incógnita. Suponhamos que tínhamos 2y mais 4y é igual a 18. Esta já é um pouco mais difícil de fazer de cabeça. Isto diz-nos que 2 vezes uma coisa mais 4 vezes essa mesma coisa é igual a 18. Torna-se mais difícil calcular o valor dessa coisa. Podemos tentar. Se y fosse 1, ora ficaria 2 vezes 1, mais 4 vezes 1. Não serve. Vamos ver como se resolve esta equação sistematicamente. Podiam continuar a tentar, acabariam por chegar à solução. Mas como se fará isto sistematicamente? Ok, vamos tentar visualizar. Se tivermos 2y, o que quer isso dizer? Significa literalmente que somamos 2y. É y mais y. E aí isso 4y. É isso adiciono 4y. Ou seja, 4y somados uns aos outros. Fica y mais y mais y mais y. E isso tem de ser igual a 18. Isso é igual a 18. Agora vejamos. Quantos y temos do lado esquerdo? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 y. Podemos então dizer que 6y é igual a 18. Se pensarem bem, faz todo o sentido. Isto aqui, 2y mais 4y é igual a 6y. 2y mais 4y é 6y. Faz sentido. Se tivermos duas maçãs e adicionarmos 4, ficamos com 6 maçãs. Se tivermos 2y e adicionarmos 4y, ficamos com 6y. Isto é igual a 18. Agora espero que já saibam como resolver isto. Quando temos 6 vezes uma incógnita é igual a 18, ao dividirmos os lados da equação por 6, estarei a calcular o valor da incógnita. Divido o lado esquerdo por 6 e o direito também por 6 e ficamos com y é igual a 3. Podem confirmar. Isto é que é gir nas equações. Podemos sempre confirmar e ver se a resposta está certa. Vamos ver se está. 2 vezes 3 mais 4 vezes 3 é igual a quê? Ora, 2 vezes 3, isto é 6, e 4 vezes 3 é 12. 6 mais 12 é de facto 18. A resposta está certa.